E aí, galera, vamos lá para a gente revisar sobre as nomenclaturas desses hidrocarbonetos. Você deve pensar assim: ah, professor, eu não aguento mais hidrocarboneto, Tá acabando? Uh, não. Ainda não. A gente tem mais coisas para a gente ver. Mas nessa aula para a gente finalizar esse momento, a gente vai rever os principais conceitos, principalmente as principais regras. E aí você vai lá praticar porque eu quero ver se você realmente fixou. Como que se faz a nomenclatura desses hidrocarbonetos? Então, vamos lá comigo. Nessa parte sobre as regras gerais, nós estamos falando das nomenclaturas, onde nós vimos que nós precisamos conhecer o prefixo, que nada mais é que uma nomenclatura que a gente usa para identificar a quantidade de carbonos que existe na nossa cadeia. O infixo que é para dizer qual o tipo de ligação que existe entre esses átomos de carbono, e o sufixo, que é utilizado para identificar qual a função a qual pertence o nosso composto. Aí vem as funções álcools, hidrocarbonetos, cetonas e outras mais. Neste primeiro momento, a gente está só trabalhando com essa fixação dentro dos hidrocarbonetos. O prefixo vai ser a parte inicial que indica o número de átomos de carbono da molécula. O infixo, o tipo de ligação. E aí a gente vai ter lá a ligação, a ligação simples. Infixo an, ligação dupla. em, ligação tripla. In, quando eu tiver duas ligações duplas. de eno. de en, perdão. Se eu tiver duas ligações triplas. Aí vai vir di, in. E eu vou estar sempre trabalhando de acordo com o tipo de ligação nosso infixo. O sufixo vai determinar a qual grupo a nossa substância pertence. Então, nos alcenos, o que nós vamos ter de diferente dos alcanos? Nós vamos ter o prefixo e, entre o prefixo e o infixo, nós vamos colocar o número do carbono aonde a nossa ligação dupla se encontra. E aí vem o infixo em e a terminação o. Então, olha só. A gente vai sempre numerar o nosso carbono, a nossa cadeia, perdão, para indicar aonde está a nossa ligação dupla. Isso também vale para os alcinos, tá? Para indicar onde está a ligação tripla. E aí, depois que a gente numera, usa o prefixo para a quantidade de átomos de carbono, que nesse 4 é but, e venho... E coloco o número do carbono onde está a minha ligação dupla. Ela sempre vai ocorrer entre dois átomos de carbono, e o número que vai vir aqui para o nome sempre será o número do carbono, é, o menor número que é o carbono que vai ser o detentor dessa ligação. E aí a terminação com o infixo e o sufixo. Nos alcinos, o esquema é bem parecido, prefixo. Entre o prefixo e o infixo, o número do carbono, aonde a ligação tripla está, e a diferença é que agora a gente vai usar o infixo IN. Então, vou numerar, começando sempre pela extremidade mais próxima da ligação dupla, ligação tripla, perdão, e aí vou fazer a regrinha. Vai ficar como? Boot, porque tem quatro átomos de carbono, um, porque a ligação tripla está entre o carbono 1 um e 2, e o infixo in com a terminação o. E aí eu consigo finalizar a nomenclatura. É diferente do que a gente trabalha nos alcanos, sim, porque os alcanos são só ligações simples e eu não preciso identificar. Então, eu vou numerar para saber quantos carbonos nós temos lá nos alcanos. E depois, quando a gente for trabalhar as cadeias ramificadas, aí a gente vai numerar para identificar onde estão as ramificações. No mais, sucesso para vocês aí na atividade e eu aguardo vocês aqui para a gente fazer a correção juntos. E aí, galerinha, vocês se assustaram com a questão de número 1, um, né? Tenho certeza que teve gente que olhou a questão 1 um e disse assim: Poxa vida, professora! A senhora e o professor Almeida. Tão maus esse ano, mas não se preocupe. Se você ficou com dúvida na hora de fazer a nomenclatura daqueles compostos, não tem problema não. Nós vamos fazer juntos e aí vamos ver qual foi a alternativa de fato correta e o porquê que as outras não se enquadram para ser a nomenclatura correta para a questão de número um. Vamos lá para o nosso tirando dúvidas. Questão de número um. Olha só, lembrando pessoal que aqui são Quatro compostos diferentes, tá? Composto um, dois, três, quatro. Não são a mesma coisa, não, tá? E aí a gente teve quatro nomenclaturas que seriam as quatro corretas. Então ele vem dizendo: Alcenos são hidrocarbonetos de cadeia carbônica acíclica. O que, que esse A significa? Não cíclica. Então, cadeia aberta, não cíclica são cadeias fechadas. A cíclica, esse A é uma negação. Então, não cíclica. Insaturados com uma única ligação dupla e homogêneos. Por que homogêneos? Só tem carbono e hidrogênio, não tem heteroátomos. E aí ele dá aqui, ó, como os compostos a seguir. E nos deu quatro compostos determine as respectivas nomenclaturas desses alcenos. Então, ele quer, ó, na ordem que estava aqui, o nome deste, desse aqui, desse outro e deste último. Nessa ordem, era para você observar essas alternativas de A a E. E dizer qual delas apresentava a nomenclatura correta na mesma ordem para cada um dos nossos compostos. Então vamos lá. Tan, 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 tan. Primeiro ponto, vamos começar aqui com o composto número um. O que eu tenho que fazer? Numerar. Por onde nós vamos começar a numeração? Lembrando que cada pontinho desse aqui, minha gente, é um carbono, fica ligado? É um carbono. Então esse primeiro, ele tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete átomos de carbono. O que, que nós vamos fazer? Vamos numerar começando pela extremidade mais próxima da nossa função. Qual é a função? É o alceno. Quem identifica a função alceno? A ligação dupla. Essa peça aqui é o fundamental. Então eu vou começar por esse lado aqui? Não! Pelo outro lado, né? Porque se eu começar, vamos ver aqui ó: por esse lado vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A nossa ligação dupla vai estar entre o carbono 4 e 5. Lembra menor número possível para a ligação dupla. A extremidade é sempre mais próxima dela. Se eu começar pelo outro lado, vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7. Olha só, a ligação dupla nesse sentido vai estar tá entre o carbono 4 e 3. Então, sempre vamos dar o menor número possível para os carbonos aonde estão as ligações duplas. Nesse caso, então, a extremidade por onde nós vamos começar essa numeração vai ser essa aqui mesmo. Porque aí eu vou ter a nossa ligação dupla entre o carbono 4 e 3. O que, que vai ficar? Qual é o prefixo para 7 carbonos? É... Epite. Oh, eu falo uma coisa, escrevo outra, normal gente, vamos lá, Epite, nós vamos começar, éptico. Agora eu vou colocar o quê? O número do carbono aonde está a nossa ligação dupla, tá entre o 3 e o 4, sempre coloco o menor número que vai ser o 3, e aí como é um alceno, vai vir o infixo, um em, e a terminação, oh, o F3N, a nomenclatura do primeiro. Vamos para o próximo? Nesse daqui, ó, a minha ligação dupla está bem aqui. Ela está mais próxima dessa extremidade ou desta outra extremidade? Dessa daqui, né, galera? Então, a numeração vai começar por esse lado. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco. Que, que eu vou fazer prefixo para 5 vai ser pente, né? Até aqui ó, pente número do carbono. Onde está a ligação dupla? Está entre 2 e 3, então vai vir o 2. O infixo em e a terminação o pente 2. Eno e o de baixo O de baixo. Nós vamos começar pela extremidade da ligação dupla: 1, 2, 3. 4, 5, ó, tem 5 carbonos também. O nome vai ser igual? Não, porque a ligação dupla aqui está entre o carbono 1 um e carbono 2. Então vai ficar pente. Entre 1 um e 2, o menor número, que é o 1. Um. E aí a terminação: Eno. Pente, 1 um, Eno. E o último vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Observe que a nossa ligação dupla está aqui, ó, e ele tem 7 carbonos. Então, 7 é épt. Tracinho, o número do carbono onde está a ligação dupla, entre 1 um e 2 vai ser o 1. Um, e aí a terminação, eno. Vamos ver qual a alternativa apresenta essa sequência? Ept 3 eno, pente 2 eno, pente 1 um, eno e hept 1 um, eno? Letra A, não, porque começa com pente, ó. B também não, C também não, D também não. Ó, oh, somente a letra E já começa com o hept 3 eno, depois vem o pent 2 eno, pent 1 eno e o hept 1 eno. Então, a letra E, de fato, é a nossa alternativa correta. Olha só o gabarito aí, mas a gente já fez juntos, né? Então, vocês puderam observar que a extremidade por onde a gente começa a numeração, quando tem ligação dupla ou tripla... Interfere no nome do nosso composto, tranquilo? Então vamos lá, questão de número 2. Oh, que interessante! Nessa questão de número 2, ele pede para você relacionar as fórmulas moleculares com os nomes listados na coluna 1. Um. As fórmulas moleculares estão aqui, ó, na coluna 2, e os nomes na coluna 1. Um. Então, fórmula molecular, o que você pode ver? Para. Facilitar é, o meio de campo para vocês. Vocês podem pegar e observar pelo tipo de ligação do que se trata. É um alcano, é um alceno é um alcino? Ó, infixo -in. É um alcino. Aí você vai direto na fórmula geral. A fórmula geral do alcino é CnH2n -2. Então. Boot, na letra A. Boot remete a um, a, uma, a um composto que apresenta quantos átomos de carbono? 4, né? Então, aonde tem N, eu vou colocar 4. Vai ficar C4H duas vezes 4 2. Vai ficar C4. Duas vezes 4, 8. Menos 2, 6. C4H6. Então, a fórmula para esse nosso primeiro aqui, ó, para letra A vai ser C4H6. Aí você vai vir aqui na coluna de número 2 e vai tentar localizar aonde está essa fórmula, tá aqui, ó. Então o A vai combinar-se com o 3. Vamos fazer o nosso gabarito, beleza. Achei, vamos para o próximo? Vamos apagar aqui para ficar fácil. São todos do grupo alcino, então a fórmula geral vai ser sempre a mesma. Cn 2 n 2, vamos deixar aqui no cantinho. Qual é o próximo? Na letra B ele fala pente 2 ino. Pente remete a 5 carbonos, então aonde tem n vai ter 5. C5 h 2 vezes 5, menos 2. Então, C5H. 2 vezes 5, 10. Menos 2, 8. Essa é a fórmula do nosso pente hino. H5, C5, perdão, H8. Aí você vai vir aqui, aonde está? Olha só, é o nosso último, né? Então... B combina-se com 4. Então, bota aqui. Ó, B combina-se com 4. Vamos para o próximo. É bem tranquilo, gente, para nós fazermos essa questão. O próximo vai ser o X3 zinho X remete-se a quantos carbonos? 6. Então, C6H2 vezes 6 menos 2. C6 vai ser... Vai ser igual, ó, a matemática gritando. C6H, aí vem 2 vezes 6, 12, menos 2, 10. C6H10, vamos ver se tem C6H10? Tem aqui, ó, o primeiro. Então, a letra C vai combinar-se com o primeiro. Bora apagar. Vamos para o último, que é a nossa letra D. Na letra D, nós temos o etino. Et remete-se a dois carbonos. Então, vai ser o quê? C2H, 2 vezes 2, menos 2. Então, C2H, 2 vezes 2 dá 4. Menos 2, 2. Então, C2H2. Onde está C2H2? Está aqui em 2. Ó. Então, D combinou-se com o 2. Essa é a sequência correta. Vamos lá observar qual alternativa apresenta essa sequência? Ó, aqui na letra A, ele diz que A se combinou com 3. Vamos lá. A combinou-se com 3, tá certo. B se combinou com 4. Vamos lá olhar? B combinou com 4. Certo. C combinou com 1. Um. Vamos ver, C combinou com um, certo? E o D combinou com 2. D combinou com 2. Então, de cara, a alternativa A, ela é a nossa alternativa correta. Nas demais, olha só, nós temos pontos que divergem e por isso que elas não podem ser a nossa alternativa correta. E aqui para fechar, bateu certinho. E vamos lá na nossa última questão da aula de hoje. Se liga no ENEM. Nós temos aqui uma questão de vestibular que fala o seguinte: "Considere as afirmações seguintes sobre hidrocarbonetos". E aí nós temos quatro afirmações. Primeiro ele fala: "Os hidrocarbonetos são compostos orgânicos constituídos somente de carbono e hidrogênio". Vocês acham que essa afirmativa é correta? Hidro Carboneto, então ele só tem carbono e hidrogênio. Para mim, ó, certíssima. Dois, são chamados de alcenos somente os hidrocarbonetos insaturados de cadeia linear. Seja, Cê vocês acham que isso é correto? Olha, nós temos alcenos que apresentam cadeias ramificadas, né? Eu discordo muito. Vamos ver aqui a afirmativa número 3. Alcinos são hidrocarbonetos alifáticos saturados de fórmula geral igual a CNH2N. Vamos lá, alcinos são o quê? A gente acabou de ver, são aqueles que apresentam tripla ligação, então eles não podem, pode ser alguma ser saturados. E a última para a nomenclatura de alceno, usa-se o infixo em, certo? Para mim só está certa a 1 e a 4. E vocês? Se a gente for observar, ó, realmente, alternativa B. Está correta a afirmativa 1 e 4. Na afirmativa 1, eu realmente tenho que os hidrocarbonetos são compostos orgânicos constituídos apenas por carbono e hidrogênio. E na 4, realmente, nós usamos o infixo em, para a nomenclatura dos alcenos. Mas por que, que as outras estão erradas? A 3 está errada porque ele fala que os alcenos são saturados. E a 2 fala que só são chamados de alcenos os hidrocarbonetos insaturados de cadeia linear. E cadeia linear seria isso. E nós temos hidrocarbonetos de cadeias não lineares, insaturados, que são do tipo... Ao seno, por isso que ela está errada. Uh, deu para cansar? Mas deu para entender um pouquinho também, né, galera? Então a gente vai encerrando mais essa aula de número 6. Se eu fosse você, eu não perdia tempo, eu já começava a revisar, começava já a praticar a nossa tabelinha lá com os prefixos, infixos e sufixos, para quando chegar na avaliação, galera. Que não vai ter a tabela para vocês colarem, vocês conseguirem fazer com maior sucesso. Essa tabelinha vai acompanhar a gente, ó, Ixi, o ano todo. Então é bom você aprender. No mais, se não conseguir, pelo menos tenta decorar, tá bom? Então a gente fica por aqui. Eu espero que vocês tenham aprendido e gostado de ter passado mais um tempinho aqui com a gente. Tchau, gente! Até a nossa próxima aula!